Tinha que ser um bagulho que imprimisse a 0,01. Aí eu consigo, a minha impressora conseguiria, só que eu teria que... Você imprimiu na Bambu Lab? Na Bambu. E mesmo assim deu errado os bagulhos? Tem que ser na Bambu, é, senão não dá. Mano, a Bambu mas ficou eu teria perfeito, que comprar tá? O bico melhor e fazer menor. Senhoras e senhores, a máquina K está finalizada e com certeza o PC mais absurdo de 2024. Se liga só. Ah, moleque! Opa, aí sim, hein? Ai, ai. É, meus queridos, essa é a máquina K. Aqui, estou aqui para fazer a apresentação, né? A revelação desse PC. Mas esses caras botaram de fato a mão na massa, a mão na serra, a mão na tinta, a mão nos ar, a mão em tudo. A mão na tinta, pra fazer isso aqui acontecer. Gente, que PC. Ficou da hora, né? Ficou, ficou top. O Emerson demais. Fez a parte de dentro, né, Emerson? É, a parte da montagem foi bem tranquila, né? No, assim, tranquila. A gente, eu acho que o que mais saiu do padrão foi a placa de vídeo, né? É, isso que eu ia falar, a placa de vídeo e também a fonte, né? Que foi o que, assim, não foi tão tranquilo com a dela. Ah, é verdade, teve que cortar. Você tava lá, deu um jeito, tinha as ferramentas, ficou perfeito, aquele... Foi legal pra caramba, deu. Foi um desafiozinho legal ali pra a gente iniciar, né? Exato. A parte da customização é o que dá um pouquinho mais de trabalho, porque não é nada plug and play, então... Ah, você vai encaixar, aí não encaixa, tem que tirar, aí tem que cortar. É, ou você tem que criar um molde, né, é, pra ficar certinho. Dá um trabalhinho, então, por exemplo, a parte de tecido eu fiz sozinho lá, então é cola, lixa, vê como fica, prende, repara as rebarbas pra deixar tudo bonitinho. É um trampo de tapeceiro, vamos dizer assim. É um material que você tinha trabalhado antes? Não, né? eu comprei algumas amostras e fui testando. E pra fazer essa lateral de tecido, que é só um detalhe, não é? Eu queria que tivesse esse detalhe da roupa do ninja na lateral, é um detalhe pra quem chegar perto e ver. A parte lateral do display, eu acho que é legal, dá pra pôr qualquer imagem. Ficou muito top. E aqui a gente tentou, a gente renderizou, na verdade, as ondas sonoras da música perto do K pra poder fazer esse efeito, que é possível pôr qualquer efeito. Legal. Eu coloquei esse porque eu achei legal. E aí a adaptação disso dá muito trabalho. Mano, porque assim, a gente tem que tirar esse vidro. Sim, porque sim. Se o cara quiser fazer uma manutenção dentro, se quiser desmontar, tem que desmontar. Então, sim. Quando a gente tira isso daqui... Aqui no display tem uma controladora. E é gigantesca, né? Que tem uma fonte embutida e vão dois cabos lá para dentro, de comunicação e energia. O de energia eu fiz o conector ali e um de comunicação que é um RJ45. Sim. Vem para cá e aí passa para uma controladora que está do lado de cá, aqui dentro, na parte de trás. Tanto que normalmente o PC tem um cabo para ligar, né? Esse aqui são três conexões de energia, né? Que é um específico para o PC. O outro para a parte do display e tem mais um que é da tinta. Da tinta eletroluminescente. É porque assim, eu poder, por exemplo, a tinta eletroluminescente, até uma questão, né? Agora com as luzes da filmagem do estúdio acesa, ela fica bem mais apagada, né? Sim. Ela fica só com os efeitos aqui. Quando escurece, ela fica bem iluminada. Isso é o que acontece com a tinta eletroluminescente, como qualquer LED também. Sim. Quando você acende a luz, ele diminui a intensidade. E a tinta eletroluminescente não tem a mesma intensidade de um LED. E ela trabalha, a gente precisa colocar energia nessas chapas, exato, nessas duas da frente e nessa, com 18 volts. Que já é uma tensão totalmente diferente do que tem no PC. Totalmente que é diferente 12, do que tem no PC. Fonte é 5 e 12. E 12. Como eu poderia extrair 18 volts da fonte do PC? Colocando um regulador de tensão e ampliando a tensão de 12 para 18. Sim. Mas o que pode acontecer? Se der algum problema, um curto-circuito, se... Vai a fonte vai tudo embora. Vai a fonte junto, porque a fonte ela é muito suscetível a ruído. Se ela identificar um ruído, ela vai cortar todo o PC. Sim, sim. Então, o que eu preferi fazer? Eu tenho um plug aqui de uma fonte externa 18 volts, conecto aqui atrás bonitinho e não tem risco de dar nada de errado, entendeu? Exato. A chance de acontecer algum problema é muito menor. Boa. A outra é o cabo de energia que eu estendi ele, que vai até aqui para alimentar o display. Que é um cabo de energia de PC normal. Eu fiz o conector aqui de impressão 3D para fazer funcionar. Cara, ficou perfeito, porque a gente olhando esteticamente aqui parece que foi que veio junto. Deveria vir aqui o da fonte, né? Sim, deveria ser aqui. Exatamente. Eu quis tentar um pouco disso sem... A única coisa que tem que interliga o painel de LED e as tintas com o PC... É um relé, porque o relé, ele, por exemplo, se eu deixar tudo isso ligado na tomada, eu não quero que essa tinta fique ligada o tempo todo e sim, nem o display ligado o tempo todo. Total. Então, ele identifica quando o PC ligou ou desligou. Ele só serve para isso. Se eu desligar o computador, o relé desativa e desativa tudo. Legal. Se eu ligo o PC, o relé ativa, porque o relé é um dispositivo que é difícil de... Não vai dar tanto problema, não tem chance de dar problema. Exato. Então, eu preferi fazer assim, por mais que tenha que pôr mais cabos. Você estava comentando da tinta, dessa diferença que ela dá...
dependendo da luz, eu acho que é uma parada muito da hora, porque traz um fator surpresa que a galera não tá esperando, porque o design ficou muito maneiro, que fez ali desse adesivo, só que quando surge a tinta numa baixa... Mano, vira outra parada, então acho que ficou muito legal essa mudança. Essa tinta aqui, eu nunca tinha usado no Brasil, eu nunca tinha visto ninguém usar. É, chama tinta eletroluminescente, e eu vi que todos os vídeos que são feitos pelo fabricante lá em Ohio é à noite. Aí eu já peguei, eu falei, eu acho que de dia não vai funcionar legal. Então por isso que a gente quis fazer um desenho, para de dia ter o desenho. Esse desenho, ele como ele é feito? Ele é feito depois de tudo pronto, é só pintado em cima, com um decalque. Faz o decalque e pinta sobre ele. E aí de dia fica normal, fica branco aqui, você tem esse efeito, e de noite ela vai acender azul. Então, eu acho que é legal, acho que é da hora. E o detalhezinho aqui do botão power, tem um carro do Cabum, ficou demais, eu adorei, né? Ficou muito bacana. Uma coisa que eu quis manter também é todas as características originais do gabinete. Então, para você tirar esse plate, por mais que ele tenha a tinta que é elétrica e tenha o fiozinho aqui, você tem um plug que você remove, então você faz manutenção na máquina, na frente, em cima, nas laterais. E depois só ir plugando. Legal. Então, eu quis manter um pouco disso, né? Até porque quando a máquina tá comigo, quando é minha, se precisar cortar o fio, soldar de novo, eu faço, entendeu? Agora, quando é outra pessoa, a gente aí tem que... Aí já tá no esquema. Aí ela é tudo por encaixe aqui, a gente trava aqui e conecta. Cara, e é impressionante a espessura do material desse gabinete. Realmente é um gabinete de altíssima qualidade. Era 3 horas, hora de tomar café da tarde. Material realmente de extrema qualidade, né? O gabinete realmente bem robusto. E até na hora de cortar lá... Exato, a gente teve que abrir a espessura para saber de fato. Exatamente. É material muito resistente. Muito o que eu acho mais da hora nessas customizações é que a gente pegou esse Odyssey X ali, que é um gabinete base. Só que a customização traz esse fator diferença nele. Cara, é um gabinete totalmente único. Tem a questão aqui do tecido que você fez. Isso também influencia um pouco na estrutura dele. Exato. Então tem que fazer também uma adaptação dos parafusos e tal. Até porque ele fica um pouco mais espesso, né? Isso é uma dificuldade mesmo. Tipo, eu corei depois do tecido, ele ficou mais espesso, e para prender os parafusos aqui é bem mais complicado. Eu pus até um espaçador para tentar fazer ele vir um pouco mais para cá. Tá no limite do que dá ali para você conseguir travar, que foi o suficiente. Mas é como eu disse, tipo, quando você faz isso, você imagina o que vai acontecer. Aí é esses que são os problemas dessas customizações. Sim. Tipo, nada é plug and play, tá ligado? Sim, nada, mano, nada. Tudo você tem que tentar fazer e ir fazendo e modificando conforme a demanda, né? E você falou de gabinete único, cara, esse é o único gabinete com esse display gigantesco na lateral, feito sobre medida. É, esse tecido lateral, essa frente pintada com esses desenhos, realmente, não tem outro desse. E uma coisa muito da hora é que ele colocou meio que umas peças novas no gabinete, como esse adaptador aqui para fazer a energia. Também tô vendo um suporte ali que você colocou por causa da estrutura que essa tela que é pra pede, não... né, para não ter o movimento. O que acontece é assim, essa máquina ela vai ser transportada e até mesmo que ela não é transportada, o que acontece? Esse display ele é colado como um insufilme. Você já viu como é colado insufilme? Até no canal a gente mostrou. Tipo, você passa sabão e água, aqui para poder colar, e você cola ele ativa a cola e adere no vidro. Só que o que acontece? Ele não é uma cola que você não consegue remover. Você consegue, se você puxar aqui vai sair. Ela entra meio que, ela fica em contato com o vidro, mas se você puxar ela sai de boa. Ventosa que é tipo ali, isso. Né? Então aqui, como tem a parte da fonte mesmo, ela é pesada, então no transporte, se a máquina for dessa ponta, ela vai repuxar o vidro inteiro. Sim. Ou até mesmo nessa posição, pode ser que isso daqui penda um pouco para dentro e faça ele cair lá para dentro. Então, para evitar isso, a gente fez um suporte em 3D ali com filamento flexível, que é um filamento de borracha, então ele não vai fazer barulho e ele segura essa peça. E é legal que você pensou nessa solução antes de acontecer esse então, a gente tenta fazer isso. São coisas que não dá para prever, mas a gente tenta prever. Acredito que por outras experiências... Ah, sempre é certeza. Exatamente. Cara, assim, ó, eu já aconteceu muita coisa errada em projetos customizados e a gente tenta minimizar o máximo essas coisas. Não tem jeito, é tudo que não é padrão. Por exemplo, placa de vídeo. Placa de vídeo tem a posição original, tem a fixação original. E mesmo assim, às vezes pode acontecer um problema. Exato. Então a gente tentar evitar é bom. É, a questão do vidro também, quando vocês foram lá, eu fiz um vidro novo. Não sei se vocês lembram, que ele era transparente. Exato. E ele marcava certinho o desenho do display interno. Não gostei. Quando eu coloquei, achei feio. Eu achei que ficou muito exposto os pontos de LED. Eu falei, o fumê original é melhor. Sim. E aí eu voltei pro fumê. Boa. Mas são coisas que não dá pra saber, só teste mesmo. Acredito que o que mais te deu trabalho nessa customização foi a tinta de longe, né? Foi. Ah, isso aí... Fora isso, porque isso aí você já contou história no seu canal, e a gente já sabe que deu um B.O. gigantesco, trabalho. Porque foi a primeira vez que foi pintado, enfim. Sim.
Fora isso, qual foi o maior desafio nessa customização? Cara, os cabos. Tipo, quando o Emerson saiu de lá, a montagem dele ficou excelente, a organização dos cabos, assim, na parte de cable management mesmo, do hardware ali. Só que o que acontece? Pra ligar esse display, tem muitos cabos. São cabos grandes. Nossa. São cabos duros e resistentes que você não consegue dobrar. Fora do padrão, né? E ele tem uma controladora, que é uma... É tipo uma controladora mesmo de tela, como se fosse... Se você desmontar um monitor, você vai ver que tem um display e tem a parte de eletrônica do Sim, display. Tem é a mesma caixinha. Coisa. Ah. É. Ele ela tá aqui atrás. Um roteador, e é bem É um roteador mesmo, é. E se a gente abrir aqui, você vai conseguir ver que ela tá aqui. E esse roteador, que a gente pode chamar, que é tipo um roteador, ele tem algumas conexões HDMI para você conectar na placa de vídeo, então isso aqui dá para virar um monitor secundário. Legal. Se o cara quiser, bacana, por exemplo, configurar isso para... Por FPS aqui, eu acredito que dê. Não foi o que eu tentei, mas eu acho que dá, porque ele vai ativar com um monitor secundário. Sim. De poucos pixels, porque tem poucos pixels, mas dá. É 400 e... Acho que são 50 por 50 pixels. Ah, é dá bem uma menos. Matriz de 500 pixels. Caraca, entendeu? Então é pouco. 50 por 50, realmente. É, você conseguiria fazer números, algumas demonstrações básicas, saquei, assim. Saquei. E esse controlador, ele permite que a gente... Ele vai abrir um hotspot e a gente conecta via Wi-Fi. Então eu posso, via aplicativo, mandar informações pro display. Legal. Só que a dificuldade é isso. Organizar isso aqui dentro. Exato. Dá trabalho, tem uma antena aqui atrás, que não dá pra ver, óbvio, tá tudo escondido, mas ele fica aqui. Essa tinta precisa de um transformador. Por quê? Ele corre... Ele entra 18 volts da fonte, que eu falei, e ele converte em corrente alternada. E aí ele transforma essa corrente contínua em corrente alternada. Então esse transformador tá aqui dentro. E transformador, não sei se vocês já viram transformador de rua. Eles fazem barulho às vezes. Eles fazem... E fica fazendo esse barulho. Então a gente tenta minimizar esse barulho, porque é um transformador, não tem o que fazer. E ele também tem muitos fios que precisam ser colocados ali atrás. Exato. Além do LED, que isso aqui é um LED custom, não é um LED original. E mais um detalhe, né? O gabinete conseguiu comportar todos esses itens que não são comuns, né? Porque a controladora que parece um roteador, ela é bem grande, é espesso pra caramba. E ainda, eu olhando dali de cima, dá pra ver, ainda sobrou um espacinho, ou seja, tem um espaço bem legal na isso, parte traseira, né? Mas eu tentei minimizar ali pra não ficar exposto aqui também na parte onde tem as ventoinhas, pra ficar as ventoinhas bem bonitas aparecendo. Mas ficou muito os legal. Os fios, né, dos LEDs aqui, eu coloquei umas fitas de LED que são customizadas, então a gente passou os fios dos LEDs meio custom ali, dá pra configurar essa iluminação pela própria placa-mãe. Então utilizando esse LED, o software o Mystic Light, né, da MSI. Exato, então... são coisas que a gente acaba colocando, não é padrão, então acaba tendo muitos fios. A parte da tinta deu muito trabalho. Por incrível que pareça, é uma coisa que deu muito trabalho que ninguém bota fé. Por quê? O botão. Pode parecer que o botão... O botão é uma coisa mais simples. Ah, Gustavo, você só desmontou o botão original e modificou. Sim. Porém... Para desmontar? Não, não. O problema não foi nem esse, sabe o que foi? A qualidade. Porque é muito pequenininho. Para imprimir... Eu imprimi na impressora 3D em uma resolução muito alta, tipo, na verdade, muito baixa, que é 0.08 milímetros. E, tipo, várias vezes deu errado, ficou ruim, ficou feio. Então, para imprimir esse botão demorou muitas horas. Aí a gente foi refinando ele para ficar bonitinho, mas tá ligado? Mas ficou massa, gostei. Ficou da hora. Ficou legal, parece top. Que é original, é bizarro, porque Exatamente. Ficou na altura certinha. É. Outra alternativa, talvez fosse pegar uma keycap dessa com um cabo personalizado, igual a gente tem nosso chaveirinho aqui. Mas aí fugiria meio que do padrão. Mas dá para fazer, né? Só que o que acontece aqui? Até foi uma sugestão. A gente tem duas dessas keycaps lá que a gente recebeu do Kabum, e eu falei... Olhei pra ela, o Rafa olhou pra ela e falou assim, mano, se a gente modificar essa? Só que aí eu fui ver o jeito que ela ia ficar ali, talvez ficaria muito sobressalente do gabinete. Sim. E no transporte isso pode ser um problema. Porque imagina que numa embalagem, uma coisa pode acabar arrancando, entendeu? É, então são coisas que a gente limita por causa disso, a gente tem que pensar nisso também, sabe? Um cuidado muito legal, vocês vão estar vendo aí na imagem, essa etiqueta que você colocou para sinalizar as entradas. Porque pode parecer uma coisa boba, é uma coisa simples, mas como tem duas novas conexões de energia, sinalizado ali ficou bem legal. Exatamente. Também. Tem que fazer porque, como eu disse, a fonte do PC ela é bivolt automática. Uhum. A fonte do display ela é uma fonte 127 volts nativa e ela é chaveada internamente. Ou ela seja, tem uma... se for 220, você vai ter que chavear. Só que ela fica dentro do display. Então, Nossa. Qual que é a possibilidade de ficar trocando Nossa. Isso? É zero. É. Então eu falei, é melhor a gente colocar a etiqueta e os 18 volts que é pro display, que eu não sei, pra tinta, porque eu não sei o que acontece com uma tensão maior ou menor. Eu não sei. Eu sei que ela originalmente funciona com pilha. Até eu tive que adaptar isso, porque é duas pilhas daquela quadrada, sabe? Sim.
Aí quando tá acabando a pilha, fica mais fraco. Aí eu coloquei a fonte pra ficar ligado direto o tempo todo. Eu tô vendo que uma coisa externa que você colocou também foi essa barra de LED aqui por baixo, né? Ela tá sendo controlada pela placa-mãe. É, ela é controlada pela placa-mãe. É uma fita chamada... Nossa, se eu falar isso, muita gente vai ficar muito brava comigo. Chama WS2812B. Por incrível que pareça, ela é a única fita utilizada por todo 90% dos fabricantes hoje. Legal. Caraca. Só que ela é uma tinta, uma fita que eu compro ali em metro e eu adapto ela. Só que não é tão fácil, ela não funciona. Como que funciona? Hoje, quando você conecta uma ventoinha ali, você não consegue controlar ponto por ponto de LED de cada ventoinha? Sim, hoje dá. Sim. Essa fita ela é a mesma coisa, ela é chamada de endereçada. Você consegue mandar um endereço para cada LED. Uhum. Então você manda, o LED 2 eu quero vermelho, LED 4 eu quero azul. Sim. Só que você tem que indicar isso. Como que você indica isso? Ou por um Arduino, que é uma controladora que você programa, ou a placa-mãe. Hoje a placa-mãe identifica ela como uma fita endereçável. Então isso é bom. Boa. Cara, de customização, sensacional, todos os detalhes a gente já contou aqui. Eu quero saber do hardware, porque aqui tem peças de última geração. Cara, qual é o desempenho desse monstro? A performance da máquina tá incrível. Nós soltamos o vídeo do teste dela, né? Mas a gente testou muito mais fora do vídeo, obviamente, né? Então, o Gustavão também fez lá os testes para deixar tudo estável, bonitinho, certinho. E tá tudo redondinho, as quatro memórias funcionando em 5.600 MHz. Que bom que funcionou, né? Exato, é o que ficou indica para quatro módulos, para pentes ali, né? 5.600. Ainda mais estável. DDR5, né? Tem que realmente, quatro pentes não é tão simples assim para deixar estável. E tá? É meio loteria, não tem uma regra, né? Exatamente. Não tem uma cartilha que a gente sabe, quatro módulos vai funcionar em tanto. Não, quatro módulos é sempre uma surpresa. Não tem o que fazer. Tá com 7950X3D. Se a gente colocasse outro, talvez não ia funcionar esse 7950. Ou às vezes a gente até coloca um 7950X3D, existem casos que às vezes não vai funcionar, entendeu? Exato. É que nesse caso específico é um processador muito forte, mas se a gente pega um intermediário e monta com 5600, pode ser que não vai e pode ser que às vezes vai. Exatamente. Sabe? Mas assim, 4090, 7950X3D, armazenamento, Jesus são amado. São três SSDs de 2 terabytes. 6 terabytes. É muita coisa, assim. É uma máquina realmente, é a máquina K, a máquina poderosa e brabíssima. E junto com a mágica da edição, esses periféricos já apareceram aqui na mesa, porque além desse PCzão maravilhoso, o famoso ganhador da máquina K, que inclusive a gente já fala quem é, porque já foi sorteado, vai levar um kit de periféricos completíssimos. O Logitech G chegou junto, então tem headset G Pro X, tem mouse, tem teclado do webcam. Tem também aqui, dois controles da MSI para você poder jogar aí, já fazer um duo. Olha esse microfone, que estiloso. Com controladora todinha. Mano, e tem dois monitores que não estão aqui, OLED. Esse monitor. Dois monitores, 2560 por 1440. 2K e meio. 2 monitores. 27 polegadas. 27 polegadas. 0,03. Eu testei um deles só. A qualidade da imagem do OLED é bizarro. É bizarro. É muito da hora. Para uso profissional também, não só para a galera que quer jogar. Sim, com certeza. Vocês estão vendo imagens, gente. Só não colocou aqui porque de fato não cabe dois monitores de 27 nessa mesa, mas caramba, esse setupzão completíssimo. Pro ganhador, vocês querem revelar? Bora. Bora. Já tem o ganhador? Já tem o ganhador. Sabe pra onde que tudo isso vai? Lá pra Fortaleza. Pra Fortaleza, mano. Grande abraço aí pro pessoal de Fortaleza e principalmente pro Yuri. É Yuri, né, que ganhou. Yuri, parabéns, meu querido. Você ganhou. Aí sim, hein? Vai levar pra casa uma máquina exclusivaça, montada e modificada pelo... Cara, e o cara é um sortudo, hein, mano? Top. O cara é um sortudo. A máquina, os periféricos... É um setup inteiro montado. Cara, muito da hora, velho. Imagina quando eu quando era criança... Que negócio é esse, louco? Cara, ele tem 22 anos. Não, ele é novão. Nossa, não é criança, mas ele é novo. Top. Não, é da hora demais, velho. E é isso, se você quer participar aqui desses sorteios que o Cabum sempre faz, esses PCs maravilhosos, pô, tem que ser inscrito aqui no canal. Com certeza. Deixar aquele likezão. Nas também, redes sociais também, né? Tem que seguir lá. O Cabum é importante. Exato. Também vai lá no @labs. E vai lá e dá aquele likezinho, se inscreve no canal que é sempre bom. Se você tá assistindo esse primeiro vídeo dessa série, saiba que tem vários episódios de tudo que aconteceu para esse PC tá assim 100%. Então lá no canal do Gustavo tem todo o processo de toda a customização, são vários episódios. Vale muito a pena acompanhar porque deu muito trabalho, então
ficou realmente irado. Também tem o vídeo de montagem aqui no nosso canal para vocês poderem acompanhar. Exato. 100% entregue a máquina. Tá entregue. Tá entregue pro Yuri. No prazo, hein, Gustavo? Conseguiu. Ah, na verdade, assim. É que deu umas estendidinhas no prazo e aí foi cada vez mais tranquilo, entendeu? Porque se fosse os 30 certinho, eu diria que eu teria falhado. Mas deu certo. Boa. Mas é que são muitas coisas que saem do nosso controle nessas customizações. Mas deu bom. Deu bom, Yuri, demais. Você vai curtir essa máquina, hein? Parabéns. Deu bom. Máquina Carte está entregue, então bora já começar a planejar o próximo projeto. Então, bora lá. Se inscreve aqui no canal para acompanhar os futuros projetos aqui do Cabum. E comenta o que você achou Valeu. Também aqui. Comenta aí. É nóis.